E aí, galera, que me acompanha na minha página, Novas Construções Gerais, está mostrando para vocês um trabalho que foi feito aqui. Está faltando um armário dourado que vai aqui nessa parte de baixo, com a grade, mesmo na cor das torneiras. Isso foi um trabalho que eu executei aqui num consultório dentista, uma pia de 2,80 m, uma coisa linda. Aí o pessoal já terminaram a torneira. Pessoal que já conhece minha página, eu voltei aqui para instalar esse dosador de shampoo, que chama, né? Amortecimento de borracha, que vem todos os meus trabalhos. O desenho é com banha, a parte de cima. É que eu vim fazer esse trabalho, eu queria estar divulgando. Às vezes a pessoa não vê quando fica pronto, né? Porque dá para você ter uma ideia de como é feito. Em porcelanato, só uma pia branca, modelo Kawakata, tá usando muito. Esse porcelanato foi feito no Dadami. É isso aí, galera. Vocês que não são inscritos no meu canal, se inscrevam, curtam, compartilha, ajude o canal a crescer. Vamos estar divulgando mais trabalho para vocês aí. Igual esse aqui, eu tô com 11 peças para executar esse trabalho aqui, pias, nichos e bancada. Vou estar fazendo uma área gourmet, uma churrasqueira e fora as outras reformas que a gente está trabalhando. Mudei a cama para vocês estarem vendo melhor aqui. A bateria já está acabando, já está em processo de desligar. Mesmo assim, ainda dá para pegar os trabalhos. Pintor vem aqui, faz uma sujeira. Você vê o brilho da peça, para ver a torneira perfeitamente. Aqui, galera, ó, ela travada por baixo, que é a parte elétrica do pessoal. Meu suporte, hein? Deixa eu mostrar ela por baixo para vocês, hein? Aqui, galera, ó, apoio o arfolho de armário, onde eu tinha feito a dobra. Aqui, corante executado a cuba, diamante fundo, inteirinha a parte. E lá no fundo, onde está as torneiras, eu consigo pegar aqui para vocês: torneira e dosador. Aqui da beleza da parte do suporte ali no canto. Mudei a cama para vocês estarem vendo melhor aqui. A bateria já está acabando, já está em processo de desligar. Mesmo assim, ainda dá para pegar os trabalhos. O pintor vem aqui, faz uma sujeira. Você vê o brilho da peça, para ver a torneira perfeitamente. É isso aí, galera. Não deixa de seguir o canal, compartilhar, ajudar a página a crescer. Vou estar divulgando o trabalho com vocês aí. Tem muita coisa para lançar. Vou começar a soltar vídeo agora, meio que dando aula, uns passo a passo para a pessoa que estiver começando, quiser aprender. Vou soltar os pré-cursos também online. Aí a pessoa que quiser contribuir com o canal, quiser aprender alguns passos, vai ter uns passos mais avançados lá. Eu estou fazendo uma no Kawakata. Eu já vou soltar agora uns processos, um passo a passo. A pessoa vai ver a execução dela inteira, a execução correta de como se faz, se instala e se faz os reforços. É isso aqui que eu tenho para oferecer, galera. O meu trabalho. Pessoal, shampoozinho. Estou limpando ela, dando um talento, que tá terminando. Só falta pôr esse armário aqui para terminar. É isso aí, galera. Continuamos acompanhando. Não deixe de se inscrever, curtir e compartilhar. Valeu? É com vocês. Ajuda nós aí a página a crescer. Valeu? Um tchau, obrigado e até logo.